Caramba, bicho. Essa bandida, ela vai subindo de vez dela vir pra mim. As lambu daqui são muito espertas, bicho. Pelo menos essa lambu, ela tá sendo esperta. Ela tá me tapeando. Aí o pessoal me chama de rei dos pio. Qual é o mané de rei dos pio, rapaz? Essa lambu tá fazendo bolinha, deu. Não tem nada de rei de pio, não. A cada dia a gente aprende mais, cada dia a gente vai aprendendo mais a piar. Tem gente que eu entrego um pio a ele, de vez dele piar, ele fica com vergonha de piar na minha frente. Não, moço, eu sou um eterno aprendiz. A cada dia a gente vai aprendendo mais a chamar lambu. Então nunca tenha vergonha de pegar um pio e piar na minha frente, que dá tudo certo. É uma troca de experiência e dá tudo certo. Eita, lambuzinha malandro. Pensa numa pé roxinha malandro. O bicho é pé roxo fêmea, mas não é besta não. Continuar descendo aqui, grota adentro. Cara, só a gente tá no mato aqui. Não tem pareia não. Pensa numa mata bonita. Agora aqui eu chamo ela. Não, eu vou subir não. Daqui dá pra chamar aquela perrucha. Tanto rei doido, meu Deus do céu.
Caramba, bicho, é incrível, cara. É incrível, moço. Ela passou aqui de lado, bicho. 1,5 metro passou. 1,5 metro ela passou, bicho. Que perfeição. É linda demais. É linda, linda. É linda. Perfeita, perfeita. Show de bola, cara. Show, show de bola. Graças a Deus deu tudo certo. Um abraço, galera testada e aprovada. Quem gostou do vídeo, compartilha nós, deixa seu like, deixa seu comentário. É nós, tamo junto. Um abraço, galera testada. Oi, show de bola, seus caboclos. Ela é esperta, esperta. Mas dessa vez, ela apareceu, essa bandida, e deu show. Hein? Foi show de bola. Um abraço, tamo junto, galera testada.